aí, Diegão? E aí, mano? Vamos lá, malucão? Bora. E aí? Altura. Opa, olha quem chegou do lado aqui. E aí, vai também? Vamos, vamos. Tamo junto, tá tranquilo? Tranquilo, tranquilo. E essa aí, daí, como é que vai ser? Ah, é radical, irmão. Vamos ver, malucão. Bora. Vamos lá. Bom salto pra nós lá, doidão. É nóis, ó. Demorou. Aí, ó. Ele chegou. Bora, malucão. Agora mais perigosa. E aí, malucão? Vamos lá, caramba. É isso aí, mano. Vamos ver esse esquema vamos aí. Ver. Esse é bom mesmo. Vamos lá. Meu outro filho que você. Vai lá, sobe lá. Olha aqui, ó. Valeu, mano. Olha aqui, ó. Aí o cara foi lá, pelo bem, valeu.